galera, beleza? Lucas da Automecânica, Lucas Motorsport. Hoje a gente está aqui com mais um exemplar de Nissan Versa 2020 1.0 com aproximadamente 38 mil km. Sintoma do cliente, ele chegou até nós reclamando de barulho, foi em outra empresa, passaram um orçamento para ele, para trocar vários itens da suspensão, inclusive a caixa de direção. Veio para nós para análise, a gente constatando que não tem nada a ver com o que foi questionado, beleza? A gente vai estar aqui no veículo para mostrar para vocês o real problema do carro e a solução, beleza? A gente dando sequência aqui na nossa análise aqui, quais são as técnicas de reparo que a gente faz aqui para ver questão de folga. Ver o roncado de rolamento. A gente já consegue escutar um chiado, mas muito pouco, quase não perceptível, vocês não conseguir nem ouvir pelo vídeo. E a outra são as folgas axial, de rolamento e radial, que é onde tiver folga de suspensão. Nesse caso aqui, desse lado não teve nenhuma folga, tanto axial quanto radial, e nenhum ruído na hora de girar a roda. Agora vamos partir para o outro lado lá. Fazer o mesmo procedimento. Aqui a gente já escuta um barulho de rolamento, coisa que o cliente não nos questionou. Vamos ver a folga axial. Olha só o tamanho dessa folga. Vai dar para pegar no vídeo, bora ver. Mais em cima, Thiago, filme. Isso ali. Tudo que vocês estão vendo o pneu se mexer é folga muito grande, ó. E eu não estou nem exercendo muito esforço. Folga lateral, olha só o tamanho da folga. Dessa folga, o cliente veio com orçamento de caixa de direção, já até perguntando valores para substituir com a gente. Mas como a gente sempre passa para todo cliente, primeiro vem, faz o diagnóstico, levantamos o orçamento e vemos o real problema para não trocar nenhuma peça de bobeira, até por conta de valores, né? Peças da Nissan originais não são peças baratas, então a gente prefere perder um dia fazendo diagnóstico, ganhar um dia de diagnóstico para passar um orçamento conclusivo. Aqui o problema principal está no cubo e rolamento, e vamos ser substituídos para depois avaliar os demais componentes, porque a gente não consegue nem ver pelo tamanho da folga. Beleza? Vamos dando sequência no serviço aí, na nossa manutenção. Em decorrente vai filmando mais. Dando sequência aqui na nossa manutenção, o que encontramos aqui, como de costume, né? A folga radial aqui no rolamento muito grande. Mas assim, entramos em contato com o nosso cliente, ele questionou que já foi feito serviço umas 3, 4 vezes em menos de 6 meses. E o que acontece aqui, galera? Então fomos mais a fundo, vimos questão de marca, que a procedência não é das melhores, porém não seria o causador principal. O que a gente encontra de erro aqui é isso aqui, ó, esse espaçador. Ele vai aqui, ó. Para que serve esse espaçador? Ele é um centralizador de roda. Por que isso? Filma a roda aí, Thiago. A roda que está nesse veículo, gente, não é muito parecida com a original dele, mas não é. Essa roda é da linha Fiat, Gran Siena, linha, Ideia e Torque, 1.6 válvulas. E não tem nada a ver com isso aqui. O que acontece? Na hora de botar a roda aqui, que você aperta as 4 porras, a roda não fica totalmente centralizada, por mais que ela tenha o centralizador dela aqui no cubo. Ela fica um pouco enviesada. E ela questiona um pouco de trepidação e alinhamento também, que o carro foi levado ao local e não consegui fazer o alinhamento do carro. Ficava um pouco divergente de direção. A roda fica um pouco tombada, não fica centralizada, então ela fica forçando isso aqui, ocasionando a quebra do rolamento, entendeu? Aí qual o procedimento aqui? Entrar com cubo e rolamento numa procedência boa, e cubo, rolamento e um jogo de roda aí. Com certeza vai precisar de um jogo de roda de ferro, porque um jogo de niga é muito caro e ela precisa do carro. E é isso aí, uma dica boa aí, tá? Não é a primeira vez que a gente pega isso aqui, mas tem que se atentar bastante, porque é um serviço relativamente um pouco caro para ficar se fazendo constantemente, beleza? É isso aí, vamos dando sequência na nossa desmontagem. Vamos lá, depois de ter concluído a nossa parte aqui da parte de cubo e rolamento, né? Não mostrei muita parte de desmontagem ali. Eu tô cansado de saber como é que é, isso não importa. Aqui a gente vai na ênfase do problema e da solução.
Beleza? É isso aí, vamos sair agora aqui. Um pouco congestionado aqui a via principal, mas vamos lá. Pegar a velocidade aqui. Ele tinha um estalo que ele dava na saída aqui, ó. Uma redução, numa passagem máxima segunda para terceira, fazendo tá. Que o que acontece? O eixo se deslocava ali entre o eixo, o cubo e o rolamento, né? Girava a folga, aí ele dava o estalo. E fora que aqui na velocidade que eu tô, aqui próximo de 60, era um barulho estranho. Dá pra nós que entende, a gente podia sim desconfiar de rolamento, mas era um barulho como se tivesse algo tipo semi-eixo empenado, que ele tá pulando ali, girando em falso. Girando em falso não, aquela ondulação ali, um barulho bem estranho mesmo. Eu particularmente não tinha pego esse barulho em rolamento. E esses estalos, acho que dos estalos que dava, que concluiu-se que era caixa de direção, né? Que fizeram o diagnóstico errado lá e passaram para ela, ficou um valor exorbitante. Aí ela nos procurou e aí encontramos solução. Carro perfeito, andando liso, super macio, um carro muito novo. Chega nem a ter, vocês vão pegar, mas chega nem a ter 40 mil quilômetros rodados em andômetro, carro 2020. E é isso aí, mais uma manutenção. Precisar, estamos à disposição aí. Show!